Olá, professores. Eu me chamo Cairo Pontes e eu vim falar com você hoje sobre os três grandes enfoques teóricos que tratam sobre o conceito de aprendizagem. E antes de começar esse conteúdo, eu preciso que você dê o seu like, se inscreva nesse canal para não perder nenhum conteúdo, porque aqui nós tratamos de ensino, de educação, de formação de professores com qualidade. Então, bora pro vídeo. O primeiro campo que você precisa conhecer é o campo no enfoque teórico comportamentalista. Esse campo de estudo acredita que o indivíduo aprende através do ambiente. O ambiente é quem influencia toda a sua experiência de aprendizagem. E com isso, nós temos os estímulos que são provocados pelo próprio ambiente, onde esse indivíduo vive, onde esse indivíduo interage, e com isso ele vai gerar aprendizado, excluindo a ideia de que o cérebro aprende por si só. Porém, a linha cognitivista se ocupa dos processos mentais, estudar o cérebro, como que o indivíduo aprende através dos processos mentais, dos processos cognitivos. Então é uma lógica contrária à comportamentalista. Portanto, estudar os processos mentais é entender o indivíduo através do seu processo cognitivo, do seu processamento de informações, que tem a ver com o raciocínio lógico, o raciocínio rápido, com a atenção, com a concentração, com as funções executivas. Isso tudo voltado para o cérebro, para a cognição. Com isso, esse aprendiz vai ter várias experiências no mundo, porém essas experiências vão ter um foco, vão ter um embasamento e um aprendizado através do seu cérebro, das experiências que o cérebro vai registrar e vai gerar uma significação das relações vivenciadas dentro daquela realidade. E por fim, a humanística, que olha para o indivíduo de maneira integral. Ela considera as questões do ambiente como um elemento que influencia o aprendizado do indivíduo e também acredita nas funções dos processos mentais como elemento de aprendizado. Dessa forma, ela não se limita a um acúmulo de informações, ao aumento do conhecimento, pois inclui atitudes e escolha do aprendiz, a escolha das relações que ele quer ter, a atitude de trabalhar com os valores, com os princípios. E para que nós entendamos tudo isso, nós precisamos estudar as teorias da aprendizagem, entender um pouco de filosofia da educação, porque as escolas têm métodos, propostas pedagógicas, e nós só conseguimos compreender quando nós estudamos os princípios filosóficos pedagógicos. E também se dedicar à didática, como área do conhecimento, que vai estudar os processos de ensino e aprendizagem voltado para as questões do planejamento, da avaliação, do conteúdo, da metodologia, do relacionamento professor e aluno. Então, essas áreas do conhecimento também fazem parte dessa construção de como o indivíduo aprende. E diversos autores vão contribuir com esse olhar sobre o aprender e o ensinar. E esse conteúdo, especificamente, ele é interpretado de Celso Antunes, de seu livro Introdução à Educação. Então, querido professor, querida professora, entenda que sem princípios não há constituição de ciência. Então, se você gostou desse vídeo, deixe o seu like, se inscreva nesse canal para não perder nenhum conteúdo que estamos produzindo e até o próximo vídeo.